Olá pessoal, boa tarde. Hoje vamos falar das nossas cargas de RF, tá? Tem SMA, UHF, BNC, TNC, Macho ou Fêmea, ou até o HF. Aqui é um kit né, para calibração do Site Master que tá aqui, ó. Aqui é o nosso Open, o nosso short, e aqui outro kit, Open Short. E a carga de RF é a mesma que tá aqui. Nós temos uma ligada aqui, ó. Um fatímetro né? E uma outra ligada aqui no site master. Aí setamos alguns markers aqui. Nós temos vídeos específicos para o site master, tá? Mas ligamos aqui, ó. Uma no site master aqui. Ele já tá medindo o ROI aqui, ó. Setamos aqui umas 70 MHz, tá dando 1,2. 150 MHz, 1.04, né? Aqui, 1.02, né? Agora, aqui, ó, em 288 MHz, 1.07. E aqui, ó, em 590 MHz, 1.14. De VSWR Roy, tá vendo que a curva tá varrendo, né? Ó? Então, a medida real aqui, tá? E agora nós ligamos um watímetro né? Com a carga nossa aqui Que ela suporta 5 watts e pico de até 10 watts, tá? E temos cargas especiais também Que suporta até 17 watts, aí 10 watts de potência e 17 de pico Aliás, até 100 watts de pico, tá? A mesma carcaça aqui Então já temos uma ligada aqui, ó 50 ohms, aqui é uma memória do wattímetro, né, o que tá aqui, ó 439 megahertz, 1.2 watts, e aqui o VSWR 1.01 tá? Agora eu vou trocar a banda aqui, ó, do rádio, né ó Band ó, setei pra 1.45 megahertz, então assim que eu apertar o PTT, ele vai medir aqui, ó, 1.45 megahertz vamos medir o ROI e a potência eu vou dar pro PTT agora, hein Oh, um 4,5 MHz.5, né? É 145 MHz 500 aqui.5 Tá lá, ó. 1.52 watts, o return loss, ó, ali, O ROI, né? Tá dando 1.01 na frequência. E a transferência de sinal, ó. 0, 99 Agora eu soltei o PDT. Já tá dando potência baixa aqui da bateria. Agora você tá para a frequência de 4,3,9. Ó, 439 MHz redondo. Vamos ver aqui no, frequencímetro, no wattímetro aqui com o frequencímetro, né? Tá vendo, ó? Tá dando aqui, ó: 145. Um, uhum. Assim que eu apertar o PTT, ó, apertei o PTT. Já atualizou, a 1.2, 1.3 Watts. 99% de transferência. E 1.01 de ROI aqui, tá bom, ó? Soltei o PTT. Ele retém a memória, né, ó e o radinho do All aqui. Então essa carga aqui é destinada para calibração de HTS, calibração de site master, né? O radinho quer falar também, com bateria fraca aqui. E é isso daí, tá bom pessoal? Somos uma empresa de engenharia com mais de 10 anos de mercado. Já estamos no nosso 11 primeiro ano, tá bom? Se você der preferência por uma empresa nacional, você acaba gerando empregos aqui no Brasil, tá bom? E é isso daí, ó. Gostou aí, ó? Inscreva-se no nosso canal. Deixe seus likes aqui, né, ó, embaixo. E seus comentários. Será um prazer em poder ajudar, hein? Até então, o radinho que aparecer no vídeo aqui. Então, a carga de 50 ohms, nós vendemos cargas de sinais, né? Até 500 miliwatts, até 5 watts ou 10 watts. Tá bom? E é isso daí, meu muito obrigado, hein? Estamos juntos aí. Valeu aí.